Foi, alcoolizado? Bicho. O que era? Eu não bebo. Não. Eu não bebo. E aí, sempre você foi de beber? Raramente, só, tá. Só assim, momentos muito especiais e enganando, assim, pá. Pra não ser o do contra. Sei. Vamos comemorar a nossa vitória. Pá, sei. Pá, aqui. Pá, enche de gelo. Pá, pra ficar fazendo parte do esquema ali. E uma vez eu fui no... Eu tô vindo de casa. No avião, eles não te acordam. Não é pra poder não te incomodar. É pra economizar lanche. Você sabe disso. Já pensou nisso? Já pensei, cara. Ai, não te acorda. Vai passando, não, um negócio. Passando, opa. Menos um pra dar lanche. Menos um pra dar lanche. Menos um. Quanto mais gente dormindo... É, melhor. Melhor pra empresa. Sobra mais. Eu saí de casa. Perdi a hora... Eu morava do lado do Galeão. Então, 5 minutos, tava no Galeão. Vou tomar café lanchar no avião. Corri, peguei o voo. Desci em Campinas, na época. Dormi, apaguei, cara. Que eu tinha tido um show no outro dia, no dia anterior. Apaguei. E dormi no avião. Não, porra, não tomei café. O carro me pegou em Campinas e vim. Cara, cheio de fome. Porra, um sol. Como diria Paulinho Gogol, um sol escaldejante, aquele calor ensurdecedor, irmão. Quando eu tô entrando no SBT, tava tendo Troféu Imprensa. Então, tá, quem tava na entrada ali? O Pânico, o Gui Santana, meu camarada Gui Santana, porra. E o Vesgo. Vesgo de Glugu. E o Gui Santana de Ratinho. Tá. Caí na besteira de parar. Muita gente não tava parando. É. Eu falei, motorista, para aí, porra. Fazia uma zoeira com os caras. Mas saí. Só que eu não me liguei que era o Botecão do Pânico, bicho. Porra, lembra do Botecão do Pânico? Lembro. E aí, não, toma porra, aqui, não sei o quê, papapá, senta aqui. Quando eu falei, porra, Botecão do Pânico. Você não tinha comido nada. Não tinha comido nada. Sol. Sol aqui em cima. Igual essa luz aqui. Sim. Mano, eu já. Meio-dia, meu irmão. E aí, cara, porra, coisa e tal. Não, porra, falei pra assim, ó, vamos gravar com a gente. Eu falei, cara, eu não bebo. Então, não, acho que não vai rolar, porque o legal é beber. Não, mas tu arrega. Que a gente vai zoar, arregou, não sei o quê, papapá. Falei, então, beleza. Só que aquele negócio, né, cara? Eu tô ali, conversando com os caras. Pai, parou um, parou outro, parou o Rafael Carvalho, o Mané Marreco. Parou o Duca Pantaleão, parou o Jefinho Faria. Aí, juntou do meu lado ali. Acho que o Matheus Ceará parou também. Aí, juntou. E eu tô ali fazendo com os caras, me entrevistando. E papapá, tá bebendo aqui um shot, não sei o quê. Eu falei, cara, eu não bebo. Não, vai arregar. Aí eu pensei assim, porra, vou fazer acontecer, né? Fazer a entrevista render, né, cara? Meu irmão, eu falei, porra, vou botar na boca e vou cuspir. Só que eu não sei o que aconteceu, que eu virei aquilo, cara, era cachaça. Eu acho que era a pior cachaça do mundo. Ah! E aquilo queimou minha boca, eu engoli a cachaça, meu irmão. Desceu queimando. Desceu queimando, de estômago vazio, sol, já tava ali há meia hora. É, minha, porra, eu senti o disjuntor desligar na hora. Tum, o demônio desligou. E eu, daí pra frente, eu fiquei bêbado na hora. Sério? Assim, simultaneamente, quase. Pum! Sabe aquele remédio que você toma faz efeito? Sei. 15 segundos depois? E eu não, aí eu não lembro de mais nada. Não lembro de mais nada. Eu só fui que me contaram, só fui lembrar, vendo no ar. Eu fui campeão. Quem era o campeão era o João Bosco, da dupla João Bosco e Vinícius, que tinha tomado 8. 8 shots. Você ganhou deles. Porque no vídeo, eu tomei uma, pai, já comecei, não bota mais uma. Aí o Rafael Carvalho, o Mané Marreco, o Jefinho, tipo assim, caralho, Manfredo não bebe. Nunca vi ele beber. Porra, meu irmão. E aí, bota mais uma. O Jefinho cego, bebê, cara, foi... tocando... Não, e o Jefinho falando, não quero nem ver. O que vai acontecer? Cara, começou, e eu fui ver no ar, eu fui vendo. O que aconteceu comigo nesse dia? A sorte. Mano. Tava sendo gravado o Troféu Imprensa. Atrasou a gravação da praça. Me levaram, me esconderam do Carlos Alberto. Tô contando isso aqui agora. Me esconderam do Carlos Alberto, me deram um banho. Você tá brincando? Pica-pau, né? Filho do Charles Henrique. Do Charles que fazia o Rapadura na Praça Nossa. O Pica-pau, o Arley, que é um fortão. Sei. Me deram um banho. Caraca, meu irmão. E você não lembra disso direito? Não, não lembro. Me contaram. Me deram um banho, pá. É, a gravação ia começar às 7 horas da noite. Começa às 3, começa às 7 horas da noite. Que hora que era isso? Era 2 e pouca. Ah, pô, tinha tempo ainda. E aí me levaram pro ambulatório. Eles me contando, Manfrini, a gente vai contigo no ambulatório, que fica bem longe do estúdio, né? Só pra nego não te parar no caminho. E ver que até você... chegar lá, não, nego, para pra te conversar, pra, né? Tu bota o telefone aqui, a gente vai abraçado contigo. Lembra, parecia um morto muito louco. Eu ia falar isso, um morto muito louco. Só que é um morto muito louco no telefone. Um morto muito... Um bêbado muito louco. Um morto muito bêbado. É, um morto muito bêbado. Cara, e foram me contando. Foram, chegaram lá no consultório, pá.
Plasil com glicose na veia e não sei o quê. E um montão de remédio e comprimido embaixo da língua pra me levantar. Levantei, acordei meio assim. Só que eu precisava almoçar, que eu não tinha estômago vazio. Paulo Pioli, o Etafumil bom, me levou pra poder almoçar, comi. E agora, meu irmão? Fui gravar com o Carlos Alberto, mas tava meio chamuscado ainda. Sabe quando você tá... daquele restinho. Você tá consciente? Sim. Preciso fingir que não estou bêbado. Não, e aí, rapaz, como é que você tá? Tu tem que fingir que tá bêbado. Aí parece mais bêbado fingir ainda. Fingir que não tá bêbado. Fingir que não tá bêbado. Cara, eu falei, cara, como é que eu vou gravar com o Carlos Alberto? Cara, ele vai perceber. E bafo de cachaça braba. Meti duas balas house preta na boca. Arruma um lencinho pra mim, que eu tô com uma coriza, afinal de gripe. House preto. Pro bafo e aquela concentração pra... Tem que parecer normal, tá. Tem que parecer normal. Mas como eu contava de improviso, o que que eu conto? E aí? Não vinha nada na cabeça. O que que eu conto, cara? Vou contar só a história de bêbado. Porque se ele perceber alguma coisa, eu estou fazendo um bêbado. Cara, gênio. Tanto é que as pessoas vão procurar agora, vão procurar. Eu comecei a contar uma história, eu entrei de óculos escuros, meu olho tava muito vermelho. Falei, Carlos Alberto vai perceber, cara, vai dar merda. E eu entrei e comecei a contar a história. E falei, Carlos Alberto, olha só, Carlos Alberto, eu entrei agora aqui, falei, vou fazer... Sabe quando você fala a verdade e a pessoa acha que você tá mentindo? Sei. Falei, vou falar a verdade, a pessoa acha que eu tô vou mentindo. Vou trocar. Eu encontrei o Gui Santana e o Rodrigo Scarpa aqui. E olha só, olha como é que eu tô. Isso eu vi no ar depois, né? O olho vermelho pra caramba, cara. E aí eles me mandaram tomar as cachaças, tomei, não sei o quê. Aí ele rindo, né? Achou que eu tava... Cara, chegou um momento... Tá no vídeo, as pessoas vão ver. Chegou um momento que eu parei a gravação. Falei, Carlos Alberto, faça a mínima ideia do que eu tô fazendo aqui. Ele começou a falar, não sei o que eu vou falar. Eu não sei. Tô ruim. E ele? Ele rindo, mas ele... Eu nunca tinha visto aqui. Ele falou, porra, ele tá interpretando, tá fingindo. Nossa, que... Contando história de bêbado. Tá bom demais. E foi. Cara, aí foi ao ar no Pânico no domingo. Meu Sim. irmão, eu vendo em casa... Aí ele tem... Minha esposa falou, que tu é doido. Cara, eu tomei Eu tomei 9 shots. Chegou o momento que eu tava cantando, chora, me liga, implora, meu beijo, no. Meu irmão, dei show, bebaço, eu não lembro. Eu fui carregado, me subiram, o Rafael Carvalho falou que eu dei entrevista pra alguém que tava lá, logo depois. Eu falei, meu irmão. Eu falei, Rafael, você falou merda pra... Não vai ao ar essa entrevista pra uma outra emissora que tava lá. Não dava pra aproveitar. O cara, falei merda pra caramba. Não dava pra... Não foi ao ar, Nossa. E aí, cara, o Carlos Alberto chegou na outra gravação, porra. Vem cá, eu vi uma gravação tua no Pânico. Você tava bêbado mesmo? Eu falei, não. Carlos Alberto, eu não bebo, você sabe que eu não bebo. Eu falei com eles que eu só gravaria se colocasse água, eu ia fingir. Ah, você fingiu. Ah, porra, fiz igualzinho, caramba. Não fingi, porque eu não bebo, cara. Eu ia falar que trabalhei Nossa, bêbado. Que trabalhou bêbado, Deus. Ele, ah, porra, muito igual. Tanto aqui na gravação, na praça, eu achei que você tava fingindo, velho. Ah, mas então legal. Agora ele tá sabendo que eu tava bêbado mesmo. Olha só. Cara, fica... coma. Entrei em coma alcoólico. Glicose e tudo, mano. Meu irmão, um negócio assim que quase morri. Nossa. Botecão mano. Do Pânico. Aí, em outro lugar que eu vi o Botecão do Pânico, meu irmão. Já. Ah, tá. O Botecão do Pânico tá aí no evento tal. Eu já fui. 9 shots pra quem não bebe é campeão. Muita coisa. Fui campeão. Velho. E aí depois o César Filho falou que me passou. Ah, aí, é? Tem disputa depois. Depois. Aí o César Filho, mas. Vira o César Filho roubando, né? Que negócio de jogar pro Santa? É. Né? Ah. Aí lá pro Santa. Pá. Aí, não conta. Aí fizeram o Emílio, né? Emílio vai confirmar isso. E, não, pera aí. Paulinho Gogó não jogou pro Santa. Tu jogou 10 pro Santa, então. Desconta. Tá. Aí quem me ganhou foi o Oscar Magrini, bicho. É mesmo? Ele tomou. O Oscar Magrini. Impressionante. Não, ele se for assim, o Richard Rasmussen lá, ele ia Oscar ganhar. Magrini fez assim. Regaça. As pessoas vão ver no vídeo, vão puxar no vídeo aí. Quantos que o Paulinho Gogó tomou? 9. 9? Então, pega um caneco aí. Coloca 9 shots aí. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ele botou 12 shots, pegou o canecão. O quê? Virou, saiu andando sem trupicar, irmão. Tem gente Oscar que é acostumado, mano. Cara. Mas fiquei ruim. Eu também fico ruim. Não, eu não bebo, irmão. Como é que você vai tomar 9 shots de cachaça pura?